É isso aí, rapaziada, eu sou o Brasa na área aí. Estamos aqui com o jogo de truco aqui com a galera toda aí. Ah, isso aí, galera. Toma aí. Toma. Olha o outro machine aí, Emerson. Você olha o outro machine, velho. Estamos aqui com a marrecada toda aqui, vamos ver o que vai dar na marrecada. 12-0 pra nós. Tá 0-0 por enquanto. Cadê minha carta? Tem carta? O truqueiro já tem que pegar. Ele não deu nem carta pra mim. Tá vendo? Olha o machinho, você sabe lutar. Eu quero ver, ó. É o seguinte, rapaziada. Acompanha o 0-0 o jogo aí, fica aí, ó. Caralho, mano. O machinho deve ser da carta, olha o outro machinho. Que dia que hoje aqui? Que dia que hoje? Feriado, velho. Feriadão aqui, quinta-feira. Rafael do Cabescão, tomando a cerveja aí. Vem Luciano, administrador, gerente aí e tal. Curitiano aí na área. Esse aqui é o pai desse aqui, ó. É o Casagrande, isso aí é o Casagrande. É o Casagrande, pai desse aqui. Esse aqui é o Wilton. O Wilton Machida. Wilton Machida. O Louro tá aqui, o Louro fala. Jones Bugo tá ali, né? Jones Bugo e eu aqui, meu sobrado. Jogo de truco, valeu. Acompanha, rapaziada. Nós vamos dar um baile nesse marreco aqui, esse marreco tá bebendo aqui, ó. Pode vir. Vou dar um baile, acompanha aí. Falou, rapaziada. Acompanha no cateado aí, ó. Seis. Vai no seis. Tá roubando. Seis. Peraí. Seis. Você está aqui na mesma? Eu já estou de zap. Ele tá me matando aqui, velho. Aí, começou. Meu Deus, WhatsApp, 3-0, para. Acompanha, rapaziada. Você meteu 6. 4-0, vai. 4-0. Que coisa? 6-0. A gente tava com o zap na última. 3, 6-0. 6-0, filho. Hein? 6-0. Perdeu de 0, vai ter que passar embaixo da mesa, rapaziada. Vai passar embaixo da mesa, hein? Acompanha, rapaziada. Acompanha aí. Truco, meu. Esse aqui tá no baralho. Truco, vagabundo. Truco, você deu o pique, você errou. Seis, põe. Esse aí morreu, faleceu. Esse sigue aqui faleceu com o meu sete gol, faleceu. Seis, nove. Apresenta, rapaziada. Aqui, ó. Esse daí é o Cleber Santana. Esse aí jogou no Sinal, a galera é legal. Quem mais?
Esse aqui é o Rafa. Esse aqui é o Pitoco da Eliana. Pitoco da Eliana. Meia foda. Luciano, tá lá, Luciano. Esse vagabundo aqui, quem é esse vagabundo aqui? Esse aqui é o segurança. A segurança da turma. É o banco. Achamos o banco ali, o banco. Esse daqui é o Misael. Esse aqui é o Pitoca. Esse aqui é o Pitoca. Esse daí, ó, é o Misael. Esse aí é o Misael. Olha o Misael. Valdomiro, você precisa do que, Valdomiro?